uma tragédia numa família. Jefferson, com V, 54 anos, acusado de abusar e matar o próprio sobrinho, tá? Andrei tinha apenas 12 anos. No primeiro momento, o caso foi registrado como suicídio. Mas a mãe falou, não. Meu filho, tirar a própria vida, 12 anos? Não, isso aí não é verdade, não. Pode investigar direito que tem coisa errada. Agora, uma testemunha aparece e afirmou já ter sido abusada pelo mesmo homem. A justiça aceitou a denúncia e Jefferson foi indiciado, mas o julgamento ainda não tem data marcada. Nós temos uma reportagem para você sobre essa história absurda. Roda. Andrei Ronaldo Goulart Gonçalves tinha apenas 12 anos. A perícia não tinha nem concluído, não tinha nem saído daqui. O corpo do Andrei estava dentro do apartamento ainda. Eu estava no sofazinho ali no hall e ele disse, ah, já saiu o resultado da perícia. Eu não entendi nada, estava em estado de choque. Ele disse, já saiu o resultado da perícia. E agora eles são assim, eles mandam as fotos para o IGP já manda na hora o resultado e já saiu como suicídio. Ai, aquilo ali me deu tanto assim, saiu pensando, como é que o Andrei ia cometer suicídio? O Andrei não tinha motivo, o Andrei era uma criança alegre, uma criança feliz, um bom relacionamento com os colegas, com a família. Naquela época, Kátia acolheu o irmão em casa. Jefferson Olmiro Lopes Goulart era tenente da reserva da Brigada Militar e estava começando a trabalhar no Ministério Público. Foi menos de um mês convivendo com o tio, até que naquele dia, algo aconteceu. Até o momento que eu saí de casa, em torno das 17h30, o Andrei estava com um comportamento normal, como ele vinha sempre. Não teve mudança nenhuma. A mudança de comportamento do Andrei foi quando eu entrei em casa. Eu entrei, as luzes estavam desligadas, os dois estavam deitados, já o Andrei na cama de cima e meu irmão na cama de baixo. E a TV ligada, e ali eu senti que o Andrei já estava acuado. O Andrei não estava no normal dele, como ele era, sabe? O normal dele seria me receber perguntando como é que estava o aniversário, que era de familiares que ele, uma família que a gente, que ele conhece, né? Que ele conhecia. Ele estava acuado, ele não deu muita conversa para mim, eu senti que naquele momento a minha presença estava incomodando, eles estavam desconfortáveis comigo ali dentro. Era por volta de 2 horas da manhã quando Kátia foi acordada por Jefferson, dizendo que uma tragédia havia acontecido. A mãe, que dormia naquele quarto, veio correndo até o quarto que o filho dividia com o tio. E apesar de inicialmente o caso ter sido tratado como suicídio, as provas da perícia contam uma história bem diferente. Envolve um policial militar da reserva, que é experiente, inteligente, não é? E como poucos, soube mascarar a cena, não é? Para tentar induzir que o que houve foi um acidente ou um suicídio, né? E pode-se que depois, ao longo do tempo, foi absolutamente rechaçada pela família, em razão de que diversos indícios começaram a aflorar e a demonstrar que o que houve foi uma execução para acobertar um abuso em desfavor do Andrei. Kátia não tem dúvidas de que Andrei foi morto para acobertar um abuso sexual cometido pelo próprio tio. Eu fujo desse pensamento para não doer tanto, mas com certeza alguma coisa houve ali naquele quarto que ele resolveu acabar com o Andrei. A acusação ganhou força depois que uma testemunha apareceu. Um rapaz conta que também tinha 12 anos quando foi abusado sexualmente por Jefferson. Bem, relatou com absoluto detalhe, tudo o que aconteceu nesse triste episódio, que também foi vítima, mas teve um desfecho mais feliz, que está vivo hoje para contar essa história. Que se encoraje, vá, me procure, se tem amizade comigo ou se me conhece, né, me procure ou vá numa delegacia, né, que faça o registro para, assim como o Andrei perdeu a vida, outras crianças estão passando por isso, né. Não só pessoas que foram molestadas pelo meu irmão, né, mas por outras pessoas. 4 anos depois da morte de Andrei, Kátia dorme no quarto que era do filho. Lá ainda estão as paixões do menino.
Agora, Jefferson, que mora no Rio de Janeiro, foi denunciado pelo Ministério Público por homicídio doloso duplamente qualificado, por motivo fútil e meio que dificultou a defesa da vítima, e também pelo crime de estupro. Mas o julgamento ainda não tem data para acontecer. Procurada pela nossa produção, a defesa de Jefferson disse que não iria se manifestar porque ainda não foi oficialmente intimada. É uma luta muito grande e claro que eu não estou sozinha nessa luta, né? Tem muita gente me apoiando e acho que até pessoas que nem me conhecem, o fato de mandar energia positiva, isso me ajuda, né? Olha, o negócio é o seguinte, né? A mãe conhece muito bem o filho. Nessa história, pode deixar a imagem fazendo favor. A mãe, desde o começo, bateu o pé, falou para o delegado: não, doutor, meu filho não teria se matado. Meu filho não tinha a intenção de cometer algo. Alguma coisa de errado tem. E ela apontava isso e a polícia seguiu investigando e uma reviravolta nesse caso.